essa questão da pandemia mexeu muito com o aspecto emocional, psicológico da grande maioria das pessoas. Então, as pessoas confinadas, né, em suas casas. Então mudou muito o estilo de vida de todos nós aí em prol da pandemia. E o que a gente observa, Flaviano, no consultório é um aumento muito acentuado do famoso bruxismo e o apertamento dentário. Sim. Não é? O bruxismo é o hábito de ranger os dentes, de apertar os dentes. E o fator etiológico disso, o início disso, dá-se pelo próprio estresse emocional, por fatores psíquicos, não é? Então, o que a gente observou é que houve realmente um aumento acentuado de pessoas com bruxismo. Pessoas que já tinham bruxismo em tratamento conosco, aumentou, né? Então, um bruxismo mais acentuado. E o bruxismo, além do desgaste dentário, ele leva também a outros problemas, Flaviano. Por exemplo, a pessoa pode desenvolver dores de cabeça. Então, entra aí a cefaleia tensional. Então, o apertamento é tão grande, o esforço muscular que a pessoa produz no sistema mastigatório é tão grande, que isso envolve todo o sistema muscular crânio-facial. Então, gera dores de cabeça. Então, a pessoa pode ter aí uma cefaleia tensional, um tipo específico de dor de cabeça, que não pode ser confundido com enxaqueca. Tá? A enxaqueca tem as suas características, cefaleia tensional tem as suas também. É oriunda do bruxismo. E aí vai mais, Flaviano, a pessoa ainda pode desenvolver cervicalgia, que é essas dores na nuca, né? A pessoa parece que teve um torcicolo na nuca, dormiu de mau jeito. Então, toda essa musculatura da nuca, ela é afetada também. Então, já vi pessoas terem cervicalgia. Então, é um assunto importante para a gente estar abordando, porque a gente observa realmente um aumento dos casos, né? E como é difícil manter o humor, né? O humor diário, aquele que a gente está acostumado no nosso dia a dia e que mudou tanto, né? Devido a essa pandemia. Então, quis pegar essa gancha desse assunto que você disse aí, porque realmente a gente tem visto um aumento muito grande desse problema. É uma dica muito importante, né? Porque mostra que é uma cadeia, né? O senhor mesmo citou, né? Vai desencadeando uma série de problemas, né? Exato. É por isso que é importante a pessoa que tem o tipo de problema ficar atento quanto a isso. Porque tem tratamento, né, doutor Saulo? Tem e é tratamento. importante você fazer o tratamento para evitar as consequências do problema, né? Exatamente, Flaviano. É um problema complexo. A origem dele é multifatorial. Então, às vezes, não basta somente o tratamento com o cirurgião dentista. Ele vai envolver aí também outros profissionais, como psicólogos, por exemplo, né? A parte da psiquiatria médica. Porque, como eu disse, é um problema oriundo da desordem psíquica que a pessoa está vivendo. Estresse, ansiedade. Na verdade, é um número muito alto, muito maior do que a gente imagina que existe de pacientes bruxômicos, que a gente chama, né? São pacientes que têm o hábito de ranger os dentes, que têm o bruxismo. E nessa sociedade igual nós estamos vivendo hoje, né? Nessa correria, e o medo, né? Sempre o medo do contágio, está sempre nas nossas mentes, né? E o enclausuramento dentro das nossas casas. Então, como mudou muito o estilo de vida, o número de casos aumentou bastante. Então, sempre oriento as pessoas quando começar a relatar dor de cabeça, dor ao abrir ou fechar a boca, estalos na articulação, pode ser que o problema já esteja se agravando um pouco mais. Procurar o cirurgião dentista é o primeiro caminho. Eu ia perguntar justamente quanto a isso, quais são estes primeiros sintomas que indicam o problema e que mostram a necessidade da intervenção de um profissional. Essa pessoa acorda de manhã, tem dificuldade para abrir a boca, abrir e fechar a boca, fazer os movimentos mandibulares, dores de cabeça, dores na nuca. A pessoa, olha, Flaviano, o estresse muscular é tão grande que pensa que o fato de você morder com muita intensidade reflete nos músculos que estão na nuca. Então, olha para você ver como que uma coisa está realmente ligada à outra, né? E o fator emocional tem que ser muito trabalhado. Então, às vezes, a gente precisa também da área da psicologia e outros profissionais. Como eu disse, o tratamento ele é multifatorial. Talvez não se resolva só no dentista. Então, às vezes, a gente precisa também de um fisioterapeuta, de um médico, e todos juntos trabalhando em cima do problema.
É complexo o bruxismo, viu, Flaviano? Tá vendo? Fica a dica e a orientação aí para você, viu? É por isso que existem as campanhas como Janeiro Branco para incentivar a população a ficar atenta a esses detalhes que podem trazer para você qualidade de vida. Porque hoje os tratamentos, as tecnologias, elas prezam principalmente por isso, né, doutor Saulo? A qualidade de vida. Porque muitas vezes as pessoas têm aquele problema emocional e social, né, por causa de alguma situação, né, se isola ali, tem dificuldade do convívio, né, e tudo isso influencia na qualidade de vida. Influencia, com certeza. E como você disse aí, né, a melhora da tecnologia, né, os avanços na ciência, tanto na medicina quanto na odontologia. Então, isso aí nós só temos a ganhar. Nós, profissionais, porque nós nos sentimos mais seguros em relação aos tratamentos. Os tratamentos têm uma previsibilidade muito maior, principalmente quando a gente fala de implantes dentários, que é a minha principal especialidade. Então, a tecnologia vem realmente para nos ajudar. Cirurgias mais fáceis, né? Cirurgias que sejam mais cômodas para o paciente possa fazer essa cirurgia de forma mais confortável. E aí entra essa tecnologia, entra aí os guias cirúrgicos. Esses guias são guias fabricados especialmente para um paciente que precisa de receber implante, Flaviano. A grande vantagem de se fazer nessa técnica é que você evita abrir a gengiva cirurgicamente, certo? Então, por exemplo, se você precisa de colocar um implante numa área onde você já perdeu um dente, você tem técnicas e recursos hoje que não necessita de fazer uma abertura com um bisturi naquela gengiva e expor o tecido ósseo. Isso que faz inchar. Isso que dá a dor pós-operatória. Então, quando vai colocar um implante, o ato de colocar o implante em si não é o causador do edema, do inchaço, da dor, e sim o corte que é feito na gengiva, o afastamento que é feito na gengiva. Então, o guia, Flaviano, o paciente ele é anestesiado, o guia ele é instalado a uma espécie de uma moldeira acrílica, ela é encaixada nos dentes, na arcada do paciente, e ela vai guiar as fresas, as brocas que vão fazer a perfuração, vão fazer o leito, né, para o implante ser instalado no tecido ósseo. Então, se você não tem que cortar, abrir a gengiva para colocar esse implante, o pós-operatório é muito melhor. E o implante ele vai ficar localizado numa posição tridimensional perfeita, porque foi planejado em cima de uma tomografia computadorizada. Então, o paciente faz um escaneamento da boca e faz uma tomografia computadorizada. São necessários esses dois exames. O escaneamento intraoral, ou seja, vai fazer uma cópia da boca do paciente em 3D, via computador, né? E uma tomografia computadorizada. A união desses dois exames vai ser o fruto do guia cirúrgico, né? Ele vai ser fresado numa duplicadora e o paciente vai receber esse guia no dia da cirurgia. Interessante, Flaviano, quando a gente fala assim, né? As pessoas acham que é um procedimento revolucionário, e é mesmo, e que pode custar muito caro, né? E na verdade não é tanto assim. Agrega uma pequena porcentagem ao valor tradicional de um implante dentário, né? Então a gente fala que a tecnologia é muito grande e o preço e o valor desses procedimentos hoje são acessíveis, né? A população não é coisa de outro mundo. Então, nós estamos lá para oferecer o que tem de melhor aí na implantodontia para os nossos pacientes. E o implante hoje ele é recomendado para qualquer paciente, doutor Saulo, ou tem algum tipo de restrição aí para aquela pessoa que tem interesse, né? Sim. Ou quer fazer o procedimento? Isso. É indicado para praticamente todos os pacientes, né? Todo tipo de pessoa. Independentemente da idade, os implantes são contraindicados. Por exemplo, em adolescentes, a gente espera que o complexo crânio-facial do adolescente já esteja formado para ele receber um implante dentário. Então, numa idade, uma média de entre 17 anos, já coloquei implantes em meninas com 16 anos, mas em média, uma idade de 18 anos já pode colocar um implante, né? E até uma fase bem senil da vida, já operei uma paciente que tinha 92 anos. O que contraindica alguns pacientes executarem implantes dentários é realmente o estado geral de saúde da pessoa. A pessoa não pode ser operada. Por exemplo, existem N exemplos, mas, por exemplo, um exemplo prático. O paciente faz uso de uma medicação. Ele toma um anticoagulante. O paciente já teve, por exemplo, um histórico de algum evento tromboembólico, né? Um infarto do miocárdio, um AVC, um aneurisma, coisa nessa espécie. Então, o médico do paciente receita para ele um anticoagulante. O paciente, por exemplo, está contraindicado para ser operado.
nem a cirurgia guiada, aquela que não corta a gengiva, também não pode fazer. O paciente toma anticoagulante, então o paciente não pode executar a cirurgia, a não ser que o médico dele remova a medicação. Então aí a gente já tem que ter um laço mais próximo com o médico do paciente, trabalhar em conjunto. Então entra aí de novo a necessidade da aproximação entre profissionais diferentes, não é? E assim como outros tipos de doença também, tá? Falando, pacientes que estão em radioterapia, quimioterapia. Alguns pacientes a gente evita realmente a cirurgia de implantes por contraindicação médica ou que não são permissíveis para que a pessoa possa fazer. Quem quiser fazer uma avaliação, né, que é importante antes de qualquer tipo de procedimento, quem quiser conhecer um pouco mais sobre a implantodontia, é só procurar o consultório, doutor São. O consultório está no Edifício Olavo, 1º de junho. Nosso telefone é 3221-2532, tá? Flaviano, se você me permite? Claro. Nós estamos com inscrições abertas para os pacientes também na nossa pós-graduação, FUNORTE Divinópolis, onde também sou professor. E lá nós temos a especialização em implantodontia. Então, nós estamos captando pacientes também, tá? Então, as pessoas podem se inscrever, os nossos alunos são cirurgiões dentistas e estão assessorados por nós, professores, cirurgias muito bem feitas, muito bem executadas, implantes, próteses sobre implantes. Inscrições estão abertas também para dentistas que estão nos vendo, escutando agora. Restam apenas 2 vagas para especialização em implantodontia. Então tem que ser rápido. O telefone da FUNORTE é 3214-3858. Agradeço mais uma vez, Flaviano, a oportunidade de poder estar aqui com você.